Je suis ce monstre qui les copie, ces chansons pour le plaisir. Des petites françaises à fines jambes, et vais tricher sur Google. En face d'une grande fenêtre, vous voyez une belle femme, plus belle et plus lumineuse. Cette femme est en marche. Bom, essa semana nós estamos aqui na loja Jorge Bischoff de Cascavel com uma convidada muito especial, que é consultora da marca que viaja pelo Brasil todo, a Adriane Lopes. Tudo bom, Adriane? Tudo bem. Então tá joia. Você estava me contando exatamente sobre isso. Você viaja conhecendo todas as lojas da rede, né? É, na verdade, a gente já faz toda a aprovação do ponto. Essa experiência de estar em chão de loja mesmo, uhum, estar vivendo com as nossas franqueadas, gerentes e equipes é muito importante para estar trazendo esse feedback para a empresa. Né? É verdade, porque através disso que você tem como você falou, o feedback da cliente. Exatamente. Sabendo as necessidades dela, consumidor, né? Consumidor final. Uhum. Exatamente. E uma coisa interessante é que vocês estão com uma expansão bem grande da marca, né, uhum, Adriane? Nós estamos hoje com 26 lojas abertas em todo o Brasil, uhum, com mais 4 lojas para abrir agora até o final de 2011. Uhum. E a nossa meta para o ano de 2012, então, é estar abrindo mais 20 lojas, 30 lojas. 20 lojas no ano que vem? Exatamente, entre 20, gente, e 30, na verdade. Olha que legal, Muitas coisas vão acontecendo, uhum, durante o ano mesmo, né? O Brasil está numa fase muito importante, né? Claro. Muitos empreendimentos em todo o Brasil, shoppings novos e sim, praticamente todas as cidades mais importantes do Brasil. Né? Já tem, na verdade, assim, como você falou, as cidades mais importantes hoje já contam com uma loja. É, hoje, na verdade, as capitais, as praticamente capitais, todas as capitais já contam com uma loja Jorge Bischoff exclusiva, uma, uhum, franquia. A loja de Cascavel, especificamente, que abriu em agosto do ano passado, de 2010, foi uma das primeiras lojas onde nós abrimos a expansão saindo, uhum, um pouco das capitais, indo para cidades, entendi, maiores, mais importantes. Né? Uhum. Hoje nós temos loja em Cascavel, Uberlândia, Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul. Que são as cidades ditas do interior. Exatamente, uhum, com um perfil muito diferente das lojas de capital mesmo. Olha que legal. E uma coisa que a gente nota sempre é a qualidade do produto, né, uhum, Adriane? Então, assim, quando a gente olha um calçado diferente, a gente sabe que é Jorge, né? É verdade. É, né? Esse é o DNA Jorge Bischoff que nós chamamos lá na empresa. Uhum. E é o nosso maior patrimônio, o produto, né? Uhum. O Vale do Paranhama, onde está situada a Jorge Bischoff, ele possui, ele é um berço do polo, um polo calçadista, na verdade. Então, uhum, lá a gente vive isso o tempo inteiro. As pessoas, uhum, a maioria das pessoas já nasce envolvida com alguma coisa em relação ao produto, ao calçado. Produto, né? E a gente, o nosso maior diferencial é esse mesmo. Né? E uma coisa que até a gente já comentou uma vez aqui na loja com as meninas daqui, é que aparentemente as pessoas podem pensar, o proprietário da marca não se envolve mais com os calçados. E pelo contrário, né? O Jorge está o tempo inteiro nisso, né? O Jorge está presente em cada detalhe de cada produto. Ele é o designer mesmo, ele realmente se envolve com tudo que se diz respeito ao produto, né? Uhum. E a empresa em si tem toda uma estrutura, né? Que faz toda essa gestão, tanto administrativa, financeira, comercial. Sim. Mas a veia dele mesmo é de artista. É ele que cuida de tudo. Exatamente. Isso, né? Olha que bacana. Eu acho interessante porque quem ganha tudo isso é o cliente que está em casa, né? Que tem um produto de excelente qualidade e sempre com, como você falou, como você está aqui também, presenciando todo esse feedback para que as pessoas tenham um produto diferente em casa, né? Nós temos, o Brasil é muito grande, né? Então, o que a gente observa em algumas marcas, enfim, que é difícil atender esse Brasil. Eu estava conversando com a Cláudia, com a nossa franqueada, e nós estávamos falando que a gente precisa ter muita bota no inverno. Mas, ao mesmo tempo, precisa atender São Luís, Teresina, Fortaleza. Que não usam bota. Não usa bota em nenhum momento do ano, né? Uhum. Então, é isso, saber se adaptar a cada região, a cada lugar mesmo onde a gente está presente então, com a então marca, existe, né? Um estudo de tudo isso, existe, né, Adriane? Existe, um estudo bem detalhado. Porque olha, cada loja, cada... Às vezes, numa mesma cidade, duas lojas já têm perfis de clientes diferentes. Então, a gente precisa estar muito atento a isso. Uma coisa que a Cláudia estava me contando esses dias é que, assim, as franqueadas e quem, quando é feita a escolha de cada calçada para cada loja, elas participam, você participa, então todo mundo participa junto
para que, como você falou, cada loja tenha um perfil diferente, né? Exatamente, que tenha o seu mix bem adequado, uhum. né? Porque nós mesmo aqui da região sul, a gente agora que começa a curtir o verão, né? É verdade. Enquanto que no Rio de Janeiro, por exemplo, o verão abriu as vitrines em julho. É verdade. A partir aqui... de São Paulo Fashion Week e do Fashion Rio, né? Exatamente. Olha só que bacana. Informação nova, eu não sabia realmente que tinha essa diferença de pontos, né? Tem, né? Muito expressiva, assim. Olha, que legal. Gente, olha, muito bacana. Hoje a gente está conversando um pouquinho com a consultora da marca Jorge Bischoff. É, falando um pouquinho da qualidade que os produtos têm, uma coisa que eu observei nessa coleção principal agora de verão é que os saltos vêm muito altos, uhum. mas também tem os saltos médios para as mulheres, para ter muito mais conforto, né, Adri? Nós focamos muito no salto médio, porque a gente sabe que a nossa consumidora hoje, ela tem uma vida bastante ocupada. Corrida. É, né? Corrida. Então, a gente, por mais lindo que é um salto alto, a gente realmente não consegue passar o dia com ele. Com né? ele, a gente é geralmente verdade. Vai para o trabalho, vai para a faculdade, enfim, uhum. né? Filhos, toda uma... A rotina hoje da nossa cliente, ela não sustenta. Para, né? E não sustenta um salto o tempo inteiro, Exatamente. Né? Exatamente. Muito bem, gente. Olha só, para você conhecer todos esses calçados que a gente está falando sobre eles, vem até aqui na Padre Champagnat, esquina com a Paraná. O telefone daqui da loja é bem fácil, é o 3223-8008. E eu quero agradecer a Adriane mais uma vez. Muito obrigado. Muito obrigada.